Espaciais não estão fazendo efeito! Capitão! Capitão, eu consegui! Montei a bazuca maluca! Dispare na garganta dele! Vai cortar o efeito do gás! Ótimo! Vamos tentar agora mesmo! Sim! Vamos nos aproximar bem! Sim! Preparar? Tome cuidado para não acertar no Ultraman. É difícil. Eu só preparei um disparo. Se não acertar o ponto fraco do Kemular, não vai adiantar nada. Não vamos poder fazer nada desse jeito. Ultraman, se afasta! Nós vamos atirar no Kemular! A bazuca funcionou! Que bazuca maravilhosa! Kid, eu também dei palpites na invenção. Eu sei disso. Te compro uns doces quando a gente chegar. Ei, você não pode continuar me tratando como criança.